Há caminhos para o Rio Grande avançar? Sim, e foi sobre este caminho de mudança e de um novo estado que o governador José Ivo Sartori falou durante mais uma edição do Brasil de Ideias, evento promovido pela revista Voto. Sartori destacou em sua palestra as ações positivas realizadas pelo governo gaúcho e afirmou que o futuro já começou. Renegociamos a dívida com o governo federal, que isto não é falado. Hoje os juros que nós pagamos para a dívida com a União é de 4%, não é mais de 6%. Isso vai redundar no estoque da dívida do Estado do Rio Grande do Sul, a diminuição lá em 2028 ou até lá, em torno de 22 bilhões de reais. O nosso esforço é para retomar justamente a capacidade de fazer investimentos nas áreas essenciais, naquilo que a população precisa. E é sempre repetir a mesma coisa: segurança pública, educação, saúde, infraestrutura e políticas sociais. O evento tem como objetivo reunir personalidades de diferentes áreas para tratar de temas relevantes para a sociedade. O diretor-presidente da Celulose Rio-Grandense, Walter Lídio Nunes, também participou do debate, que foi mediado pelo jornalista Felipe Vieira. Após o encerramento da palestra do governador, o público pôde fazer questionamentos aos painelistas. Em 2018, o Brasil de Ideias completa 7 anos.